Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Hoje o dia amanheceu sorrindo. É que do céu caía sobre ti o frescor do orvalho e a sentinela de paz. Teu aniversário é motivo de 1000 palmas e abraços fraternos, pois Deus te acalentou desde a manjedoura até meados deste tempo corrente, para que tua existência seja edificada pelo alicerce da compreensão, da sabedoria, da alegria e da harmonia. Como são maravilhosas as bênçãos derramadas por anjos sobre a terra. Não te atormentes jamais com tristeza ou desilusão, e que a constelação da felicidade preencha teu coração e renove o teu ser para o amor e o saber amar. Parabéns! Parabéns por mais um ano de lutas e vitórias, e que as mãos do benfeitor derramem sobre ti as graças necessárias, que tu vivas bem, hoje e sempre.